galera, vídeo rápido aqui pra vocês. Whole Lyrics, notebook, mostrando como é que é o som da igreja. TF3, fones, todos caseiros. Aqui a gente tem os canais de voz, comunicação. Aqui tem o da mesa, guitarra, fazendo canal dobrado. Aqui a gente tem as teclas, contrabaixo, bateria estéreo, teclado estéreo também. E live direto pelo USB. Embaixo a gente tem a régua de energia, carregador do notebook. Aqui a gente tem um DBX 260. Tá fazendo crossover, tá fazendo limiter, algumas coisas básicas. Equalizador também, apesar de a mesa já ter. Como as caixas de PA são amplificadas, aqui esse amplificador é só para o retorno. Beleza, galera? Esse aí é o som aqui da igreja. As caixas de cima tem 3 lines em cada lado. Acho que são Ola 260, se eu não me engano, da O'Neill. Embaixo tem um sub, acho que 1032A, da TAC. Muito bom.